prazo. Contribuintes têm até hoje para enviar a declaração do imposto de renda. Primeiro lote de restituição sai hoje. Vacina da dengue, nova remessa nas próximas semanas. 1 milhão de doses serão distribuídas a mais 405 municípios. Ações federais no Rio Grande do Sul. Em um mês, força-tarefa do governo mobilizou mais de 62 bilhões de reais, desde ações de salvamento, acolhimento e reconstrução. Mais 47 mil famílias desabrigadas ou desalojadas terão acesso ao benefício de R$ 5.100. Sexta-feira, 31 de maio, o Brasil em Dia começa agora. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Gov. Lembrando que você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais. Cerca de 4 milhões de contribuintes ainda não enviaram a declaração do imposto de renda. O prazo termina hoje, às 23 horas e 59 minutos. A Receita Federal espera receber este ano 43 milhões de declarações. Até às 9 da manhã desta sexta-feira, mais de 39 milhões haviam sido enviadas. É importante ficar de olho no prazo para evitar multa. E hoje também a Receita Federal paga o primeiro lote de restituição do imposto de renda. Cerca de 5 milhões e 600 mil pessoas vão receber um total de 9 bilhões e meio de reais. Por causa das enchentes, contribuintes gaúchos têm prioridade neste lote. O depósito será feito na conta bancária indicada pelo contribuinte ao entregar a declaração ou por meio da chave Pix, para quem optou por este meio de pagamento, desde que a chave seja o CPF do declarante. E mais 47 mil famílias no Rio Grande do Sul terão direito ao auxílio reconstrução. Será o segundo lote do benefício de R$ 5.100. Vamos conversar ao vivo com a Luana Karen, que está em Porto Alegre e tem as informações para a gente. Bom dia, Luana. Olá, Vanessa. Bom dia para você. Bom dia a todos que nos acompanham aqui no canal Gov. O segundo lote do Auxílio Reconstrução conta com 47.584 famílias desalojadas ou desabrigadas de 47 municípios gaúchos. Essas pessoas devem acessar o site do Auxílio Reconstrução, confirmar os dados repassados pelas prefeituras para terem acesso ao benefício de R$ 5.100. Lembrando que a validação dos dados deve ser feita pela pessoa responsável pela família por meio da conta gov.br. Após a confirmação dos dados, essas informações serão enviadas para a Caixa Econômica Federal, que é a responsável pelo pagamento. Somando o primeiro e segundo lotes, até o momento, mais de 90 mil famílias foram beneficiadas pelo Auxílio Reconstrução. Vanessa. Luana, você tem já um balanço aí de todas as ações feitas pelo governo federal para atender a população atingida pelas chuvas? A gente tem sim, Vanessa. Neste um mês, né, desde as primeiras chuvas que afetaram o Rio Grande do Sul, as ações do governo federal aqui no estado somam 62 bilhões e meio de reais. Quase 40 mil profissionais federais atuaram ou atuam ainda no estado, entre policiais, militares, agentes técnicos e outros. 83 mil pessoas e 14 mil animais foram resgatados por essas forças federais. 7.700 toneladas de alimentos doados foram transportados pelo governo federal até aqui o Rio Grande do Sul e 52 mil cestas de alimentos foram entregues. Ao todo, 53 aeronaves federais foram empregadas nas operações, 5.161 veículos leves, 3.045 veículos pesados, 296 embarcações, 12 hospitais de campanha montados no estado, que atenderam já quase 14 mil pessoas. Bom, 8 milhões de medicamentos e insumos foram entregues ao Rio Grande do Sul, 135 kits emergenciais também foram repassados ao estado e esses kits permitiram o atendimento de 405 mil pessoas por até 15 dias. Entre as medidas de auxílio às vítimas do Rio Grande do Sul está o auxílio reconstrução, o adiantamento do Bolsa Família, a suspensão do pagamento da parcela do Minha Casa Minha Vida e a liberação do saque emergencial do FGTS. Vanessa.
Luane, quanto aos beneficiários do Bolsa Família, que porventura perderam aí os documentos, como é que eles fazem para poder sacar esse benefício? Pois é, Vanessa, muita gente nessa situação perdeu tudo, né? Perdeu a casa, perdeu os documentos e, enfim, nesse momento, o que fazer para receber o benefício do Bolsa Família? Bom, essas pessoas vão poder contar com a identificação biométrica, ou seja, com a digital que está cadastrada lá na Justiça Eleitoral. Ela pode ir à Agência da Caixa Econômica Federal, vai informar o CPF, né, que deve saber aí de cor, e vai colher a sua digital. Essa digital será enviada pela Caixa Econômica para a base de dados de identificação civil nacional do TSE para a conferência. E tudo isso vai ser feito de forma automática. A Caixa Econômica não terá acesso ao banco de dados da Justiça Eleitoral. O banco vai apenas receber a resposta sobre se aquela digital do cidadão confere com o CPF que foi informado. Tendo uma resposta positiva, o cidadão vai receber ali no momento o pagamento do Bolsa Família. Vanessa? Perfeito. E quanto a esse novo hospital de campanha aí que foi inaugurado, foi em qual cidade? Foi em Rio Grande, no sul do Rio Grande do Sul. O hospital de campanha pertence à Marinha e tem capacidade para atender até 200 pacientes por dia. A unidade conta com 48 profissionais, entre médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem. São 40 leitos e uma farmácia. E o hospital vai funcionar todos os dias, de 8 da manhã e 5 da tarde. Qualquer cidadão do município pode ir até o hospital que vai ser atendido, não precisa marcar consulta e nem marcar para fazer algum procedimento cirúrgico simples. Bom, e pouco a pouco os serviços essenciais vão retornando ao Rio Grande do Sul. Nesta quinta-feira, os trens voltaram a rodar na região metropolitana de Porto Alegre. E neste primeiro momento, não haverá cobrança de passagem. Vamos ver na reportagem que nós preparamos. Depois de 27 dias parado por conta das enchentes no Rio Grande do Sul, o trem voltou a circular na região metropolitana de Porto Alegre. Um alívio para a Luciane, que precisou ir ao médico neste primeiro dia de retomada de operações. É um alívio, né? E felizmente ele vai até Novo Hamburgo, ainda não vai para Porto Alegre, mas o pouco que está funcionando já está bom, já está quebrando um galho. Os ministros Paulo Pimenta e Valdez Góes acompanharam as primeiras operações na estação Matias Velho, em Canoas. A prioridade do governo do presidente Lula é o restabelecimento dos serviços essenciais. Energia elétrica, ainda temos mais de 100 mil pontos sem luz no estado. A internet, as estradas, os aeroportos e na região metropolitana, o trem. Então, para nós, hoje é um dia importante, porque é mais um passo que a gente está dando no sentido de recuperar a normalidade total do sistema de transporte da região metropolitana. O que nós vamos fazer? Iniciar as atividades e a cada dia vai se avaliando e ampliando o aumento desse serviço até voltar 100% à normalidade de serviço prestado. Por enquanto, não haverá cobrança de passagem para o metrô, que vai circular por 3 estações, atendendo as cidades de Canoas, Esteio, Sapucaia do Sul, São Leopoldo e Novo Hamburgo. Já em Porto Alegre, não há previsão de quando o metrô voltará a circular. Isso porque as estações na capital gaúcha ficaram muito danificadas. Moisés estava indo de Uber até a casa da namorada, em Novo Hamburgo. Com a retomada do trem, ele vai poder economizar na hora de matar a saudade. Eu estava indo de Uber, estava gastando quase 100 conto. E agora que voltou, melhorou bastante, né? Até agora tá gratuito agora, por enquanto. Mas pra ir até lá de Uber é uma mãe, é muito caro. Mas hoje eu vou matar a saudade. Vou até lá no Hamburgo. Bom, e para os empreendedores que perderam tudo nas enchentes, o governo federal disponibilizou 15 bilhões de reais para a compra de máquinas e equipamentos, além da reconstrução das instalações. Vamos ver também na reportagem que nós preparamos. As imagens da padaria em pleno funcionamento no começo do mês em nada lembram o cenário atual. Estantes, móveis, equipamentos de refrigeração. Difícil até distinguir uma coisa da outra. As marcas na parede não deixam dúvidas. Aqui, a água passou dos 2 metros. Carla foi obrigada a fechar o estabelecimento no dia 3 de maio. Na semana passada, conseguiu reabrir. Mas agora, para reconstruir,
o que foi perdido. Como é que a gente recomeça? Essa é a pergunta que a gente se faz todos os dias, sabe? Porque aí a gente chegou a uma conclusão, é um dia de cada vez. Agora a gente está focando na faxina. Né? Amanhã a gente vai... E como é que paga os funcionários? Os funcionários têm que receber. Né? Eles têm as suas casas para reconstruir, têm as famílias para sustentar. E aí depois a gente vai ver como é que faz para reabrir. É muita máquina, é muito equipamento perdido. Né? Tu não tem mais nada de estoque. Na padaria trabalhavam 48 pessoas. A folha de pagamento deste mês está garantida, mas o futuro ainda é incerto. Carla precisa recuperar a capacidade produtiva para voltar a atender ao público. E para isso, vai contar com o apoio do governo federal por meio de linhas de crédito. Se não houver recurso do governo, não tem como reabrir a padaria de maneira nenhuma. Não tem, não tem. E não só o meu negócio, como muitos outros, sabe? Nós precisamos muito de que venha ajuda de fora. Porque senão, o que nos resta? Fechar as portas. Inclusive, talvez, até mudar de município, né? Com pouco mais de 41 mil habitantes, Eldorado do Sul fica a 11 quilômetros de Porto Alegre. A cidade ficou completamente debaixo d'água após as chuvas do último mês. Aqui estão instaladas várias indústrias e empresas de médio e grande porte. Todas foram atingidas, de alguma maneira, pelas enchentes. Até 15 bilhões de reais estarão disponíveis em linhas de crédito para grupos de todos os tamanhos. Das pequenas às médias empresas, como a padaria da Carla, até grandes grupos empresariais. A ideia é fazer com que esses negócios consigam voltar a operar e manter empregos. Todas as empresas podem acessar com, eu diria, praticamente juros zero, porque é uma taxa de 4%. Englobado aí a correção, o juro, ou seja, se a inflação é 4, estamos falando de juro zero. Isso, vale ressaltar, nunca foi feito na história do país algo nesse montante, nessas condições para as empresas que sofreram do desastre em qualquer época. Então, é uma condição extremamente facilitada, oferecida num montante que entendemos ser o que as empresas demandarão. Se necessário se comprovar mais valores para essa linha, nós podemos atender. Luana, eu estou vendo você daí, as imagens, eu vejo já a gente fazendo exercício, passeando com o cachorro. Aos poucos a rotina está voltando, tentando voltar, né? Como é que está o boletim da Defesa Civil em relação às chuvas aí? É isso mesmo, Vanessa. Aos poucos as pessoas vão tentando retomar a normalidade aqui em Porto Alegre. Ontem, inclusive, no feriado, fez sol na parte da tarde e a gente via muitas pessoas se exercitando aqui nesse calçadão. Bom, pelo terceiro dia consecutivo, o dia amanheceu nublado aqui na capital gaúcha. Nesse momento faz 10 graus, mas a máxima deve chegar aí a 18 graus. E o mais importante é que não há previsão de chuva para os próximos dias. A próxima previsão está lá para segunda-feira e a gente nem sabe se vai se confirmar. Segundo o último balanço da Defesa Civil, 473 municípios foram afetados pelas chuvas do último mês. Há 39 mil pessoas em abrigos e esse número está diminuindo de pessoas em abrigos. Ontem a gente disse aqui no jornal que eram 45 mil pessoas. Hoje já são 39 mil pessoas em abrigos, 580 mil desalojadas, mil a menos do que ontem. 44 pessoas permanecem desaparecidas, esse número continua o mesmo e também o número de mortes confirmadas são 169. Ainda há mais de 48 mil pontos no estado sem energia elétrica. E até ontem a Defesa Civil publicava dois boletins diários com esse balanço da situação aqui no Rio Grande do Sul. Como não está tendo muita variação, muita mudança nesses números, a partir de hoje eles vão divulgar apenas um boletim que vai ser sempre na parte da manhã. Já o balanço da Polícia Rodoviária Federal indica que neste momento há 32 trechos de rodovias federais com interdições parciais ou totais. Em boa parte desses trechos, o bloqueio é por conta de quedas de barreiras ou por problemas com pontes. Vanessa, eu volto com você aí no estúdio. Ok, Luana, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você aí em Porto Alegre.
Veja a seguir, vacina da dengue, 1 milhão de doses serão distribuídas a mais 405 municípios. E uma campanha reforça a importância do alimento orgânico, que além de sustentável, ajuda pequenos produtores. A gente volta já já. Estamos de volta e seguimos falando do Rio Grande do Sul. O Paraguai doou 440 toneladas de produtos às vítimas das enchentes no estado. Roupas, cobertores e água estão entre os itens enviados. As doações também mobilizaram os cidadãos paraguaios. Os motoristas enfrentaram 2 dias de viagem para trazer os donativos ao povo gaúcho. Saímos do Paraguai, chegamos em Foz do Iguaçu, saímos às 4 da manhã, viemos quase direto. Somos todos irmãos, temos que nos ajudar. É muito importante fazer essa ajuda para os irmãos vizinhos, porque eu vivo em Cidade do Leste, próximo a Foz do Iguaçu. E é muito bonita essa ajuda entre os países vizinhos. A ação, envolvendo 42 carretas e 440 toneladas de produtos, foi organizada pelo governo paraguaio. E uma mostra da solidariedade do povo paraguaio para com seus irmãos brasileiros nesse momento de prova. De uma prova muito difícil, como também o Paraguai recebe ajuda do Brasil em muitas situações difíceis, o mínimo que podíamos fazer é tentar estar presente numa situação assim. As doações, incluindo roupas, cobertores, colchões e água mineral, foram muito bem recebidas pelo governo brasileiro. Nós temos que dar o nosso mais profundo agradecimento aos nossos irmãos paraguaios, por esse esforço e por essa demonstração de fraternidade internacional. O Paraguai é um país que tem uma luta semelhante à do Brasil, pelo desenvolvimento, pela justiça social, e a gente sabe que isso valoriza ainda mais esse tipo de esforço que o povo paraguaio fez para nos ajudar. E o assunto agora é saúde. Tem nova remessa de vacinas da dengue que serão distribuídas em todo o país. O Ministério da Saúde anunciou a entrega de quase 1 milhão de doses. Com essa nova remessa, mais 405 municípios foram contemplados, totalizando aí mais de 1.700 que estarão vacinando adolescentes de 10 a 14 anos. Lembrando que para ter a proteção completa contra casos graves e hospitalizações por dengue, são necessárias 2 doses do imunizante. Recomendada pela Organização Mundial da Saúde, o Brasil comprou todo o estoque de vacina da dengue disponível no mercado internacional. O total de doses adquiridas chega a 6 milhões e meio para 2024 e 9 milhões para o ano que vem. Até agora, mais de 1 milhão e 100 mil doses já foram aplicadas. Agora, uma informação importante para gestores. Termina hoje o prazo para o cadastramento de propostas no novo PAC Saúde. Serão investidos 31 bilhões e meio de reais para expandir a assistência prestada pelo SUS, o Sistema Único de Saúde. O objetivo é atingir, nos próximos 4 anos, a universalização dos serviços essenciais na rede pública. Também está prevista a retomada dos investimentos em políticas públicas e em obras de infraestrutura econômica, social e urbana. O cadastramento no novo PAC Saúde, por estados, municípios e pelo DF, deve ser feito na plataforma Investe SUS, somente até hoje, hein, esta sexta-feira. E aproveitando que falamos do PAC Saúde no DF, vamos então conferir algumas ações do governo federal aqui no Distrito Federal. Os dados são da plataforma Comunica BR, que mostra com transparência o trabalho do governo federal em todas as regiões do país. Vamos dar uma olhada aqui no telão? DF tem uma população de mais de 2 milhões e 800 mil pessoas. Isso aí são os dados do censo do IBGE de 2022. Nessa tela a gente vê aqui transferência ao cidadão. Cerca de 190 mil famílias são atendidas pelo programa Bolsa Família, com valor médio do benefício de quase R$ 683. São aproximadamente 485 mil crianças e adolescentes atendidos
pelo Programa Nacional de Alimentação Escolar, que repassou aí, ó, 61 milhões e meio de reais para esta iniciativa. Outro dado é a geração de emprego com carteira assinada. Atualmente, são quase 1 milhão de trabalhadores nesta situação, somente aqui no Distrito Federal. Você sabe que é fácil acessar gov.br/comunicabr para saber mais sobre o seu município ou alguma outra cidade ou região do país. E estamos na Semana do Alimento Orgânico. Uma campanha do Ministério da Agricultura e Pecuária reforça a importância do consumo desses produtos, que além de fazerem bem para a saúde, são sustentáveis e ainda ajudam pequenos produtores da agricultura familiar. Ricos em nutrientes e cheios de sabor, os produtos orgânicos ganham cada vez mais espaços nos mercados e no prato dos brasileiros. Mais saudável e nutritivo, os produtos orgânicos são produzidos de forma mais natural, sem o uso do agrotóxico. Vantagem para quem consome e também para o meio ambiente. Para que um produto possa ser rotulado e vendido como orgânico, é obrigatório que o produtor apresente, no mínimo, 95% de ingredientes orgânicos na composição. Também é preciso uma certificação do Inmetro e do Ministério da Agricultura. No Brasil, cerca de 26 mil produtores estão no Cadastro Nacional de Produtores Orgânicos. Produtores como a dona Elisete, que planta orgânicos em Pernambuco. Tudo o que conquistou na vida foi através da terra. Quando a gente trata a terra com respeito e com cuidado, ela retorna para a gente dando o melhor que ela tem. Água, alimentos e o ar, né? Quando a gente não desmata, quando a gente não agride, não queima, não agride a biodiversidade, com certeza a natureza nos dá tudo o que ela tem de melhor. Nessa semana, o Ministério da Agricultura lançou mais uma campanha de promoção do produto orgânico. Uma forma de conscientizar a sociedade sobre as vantagens desses produtos. Estimular cada vez mais produtores a entrarem no mercado de orgânico, a produzir o produto orgânico, respeitando o meio ambiente, com previsão de saúde para o consumidor. Então a campanha ela fortalece isso, ela traz à tona tudo que os benefícios do orgânico para o meio ambiente, para o produtor rural, para tudo, para a saúde. Para a aposentada Marina, só atividade física não basta para uma vida saudável. É preciso saber de onde vêm os alimentos que ela consome. Comecei a andar com gente que gosta de coisas orgânicas e eu descobri o quanto elas são importantes para a nossa saúde. Na verdade, a gente fica muito preocupado com muitas outras coisas, mas é o que a gente come que é a coisa mais importante da nossa vida. Veja a seguir, dignidade menstrual. 1 milhão e 700 mil pessoas retiraram absorventes de graça. Acesso a mais livros. Bibliotecas públicas poderão renovar e ampliar os acervos. A gente volta em instantes. Estamos de volta e esta semana foi lembrado o Dia Internacional da Dignidade Menstrual. E o governo tem um programa de distribuição de absorventes. Ao vivo do Rio de Janeiro, Cláudia Boyunga tem os detalhes para a gente. Bom dia, Cláudia. Bom dia, Vanessa. Bom dia a todos. Isso mesmo, o programa Dignidade Menstrual do Governo Federal distribuiu desde janeiro absorventes para mais de 1 milhão e 700 mil mulheres que sofrem de pobreza menstrual. O termo pobreza menstrual se refere a meninas e mulheres que têm falta de acesso a condições de higiene, produtos, infraestrutura e até mesmo informação relativos à menstruação. A distribuição de absorventes do programa é feita por meio do programa Farmácia Popular, que tem unidades cadastradas em todas as regiões do país. São mais de 30 mil unidades cadastradas da Farmácia Popular em todo o país. E quem tem acesso ao programa Dignidade Menstrual? Estudantes da rede pública, com renda familiar mensal de até meio salário mínimo por pessoa, mulheres brasileiras ou estrangeiras que vivem no Brasil e tenham entre 10 e 49 anos e renda familiar mensal de até R$ 218 por pessoa.
além de pessoas em situação de rua e pessoas encarceradas. Para retirar os absorventes, basta se dirigir a uma unidade credenciada da farmácia popular, apresentar um documento de identidade que tenha CPF e a autorização do programa Dignidade Menstrual em formato digital ou impresso, que é gerada pelo aplicativo ou pelo site Meu SUS Digital. Vanessa, eu volto com você. Ok, Cláudia, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você aí no Rio de Janeiro. E o presidente Lula não tem compromissos oficiais agendados para esta sexta-feira. Ontem, pelas redes sociais, ele agradeceu o convite para participar da Marcha para Jesus e afirmou ter orgulho de ter sancionado, no seu segundo mandato, a lei que criou o 30 de maio como Dia Nacional da Marcha para Jesus. Em carta enviada aos representantes do evento, o presidente disse que a igreja tem um papel fundamental na promoção de uma vida digna para as famílias brasileiras. Também disse que a igreja é aliada no fortalecimento da harmonia na sociedade. Lula foi representado no evento pelo advogado-geral da União, Jorge Messias. Vamos falar agora de educação. Bibliotecas públicas de todo o país e as comunitárias cadastradas no Ministério da Cultura poderão renovar e ampliar os acervos. É que o governo publicou um decreto ampliando a abrangência do Programa Nacional do Livro e do Material Didático. Todos os dias, James vai a essa biblioteca pública em Brasília para estudar. Aos 27 anos, ele sonha em ser servidor público e usa os computadores para ler os textos e assistir aulas virtuais. Mas os livros também fazem parte da rotina do brasiliense. O pessoal de Brasília tem aquela cultura de concursado, né? Então, a gente está correndo atrás desse sonho da estabilidade, principalmente. E todo dia eu estou aqui dando estudada. E a Casa da Cultura, que tem uma biblioteca pública, principalmente o que faz a diferença é esse espaço verde. Aqui no lado de fora, o silêncio. O Frederico trabalha na biblioteca onde James estuda e conta que o local é muito frequentado por concurseiros que procuram um lugar silencioso para os estudos. Para ele, o acervo de livros já está um pouco ultrapassado e uma renovação pode atrair mais leitores para a biblioteca. Na literatura, como também nesses livros didáticos, é necessário que se refaça uma atualização, entendeu? Porque se faz necessário para tanto a comunidade se atualizar e também para a nossa cultura guaraense ficar mais fomentada, entendeu? Ter um desenvolvimento melhor. Para que mais brasileiros tenham acesso a livros, bibliotecas públicas e comunitárias cadastradas no Ministério da Cultura podem agora fazer parte do Programa Nacional do Livro e do Manual Didático. O objetivo é ampliar os espaços para estudantes e comunidade, além de aumentar o contato da população com a literatura universal, ilustrações, quadrinhos e uma variedade de gêneros literários. Com a ampliação, mais de 5 mil bibliotecas devem ser beneficiadas em todo o país. Criado em 1937, o Programa Nacional do Livro e do Material Didático é a política pública educacional brasileira mais antiga. Só neste ano, o programa distribuiu mais de 194 milhões de exemplares para atender mais de 31 milhões de estudantes. Aquele material que passa por um crivo muito cuidadoso do MEC, realizado por professores, mestres e doutores, com todo cuidado. Então, eles agora também podem integrar as bibliotecas. A gente tem muitas bibliotecas com problemas de quantidade de livro, de atualidade nos livros, né? De bibliodiversidade. E o PNLD tem essa regularidade de atendimento, né, tá? Então, a gente consegue fazer com que todos os anos livros literários sejam distribuídos. E olha, sexta-feira é o dia do nosso quadro Fé no Brasil, onde a gente mostra para você os resultados das ações do governo federal aí ao longo da semana. E a gente começa então com a geração de empregos, que registrou o maior avanço para o mês de abril desde 2013. Olha aí, mais de 240 mil novos postos de trabalho foram criados. Já nos primeiros 4 meses do ano, o saldo é de 958 mil novos postos, o melhor
desde 2010. Os dados são do CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados. Outro anúncio aí nessa semana foi do recorte na agricultura familiar. O programa de aquisição de alimentos registrou o maior valor da história em operações de compras com doação de alimentos. Foram R$ 84 milhões de reais investidos entre janeiro e abril deste ano. E fechamos a semana com o balanço da maior força-tarefa já realizada pelo governo federal. Em um mês, o socorro às vítimas das enchentes e o apoio à reconstrução do Rio Grande do Sul já mobilizaram 62 bilhões e meio de reais em recursos federais. O governo atua nas mais diversas frentes para ajudar as pessoas, as empresas, o Estado e os municípios. É isso. Os números mostram que o país está avançando e a gente não pode deixar de ter fé no Brasil. E o Brasil em Dia fica por aqui, mas o Canal Gov segue com a programação, mostrando todas as ações do governo federal, com eventos ao vivo, dicas e serviços para você, cidadão. Uma ótima sexta-feira. Tchau.